Certa vez eu fui um homem que era cheio de ilusão. Foi ali que eu encontrei um homem acima da lei, quem me encheu de ilusão. E ali me preparava, e por onde ele passava, as muralhas caíam no chão. Agora eu vim aqui pra te pedir perdão. Aceita meu Jesus que é de coração. Agora eu vim aqui pra te pedir perdão. Aceita meu Jesus que é de coração. E por onde ele passava, ali a multidão estava para ver um filho seu. O Jesus que era aguardado, esse sim que foi chamado, esse é o Filho de Deus. Agora eu vim aqui pra te pedir perdão. Aceita meu Jesus que é de coração, yeah. Agora eu vim aqui pra te pedir perdão. Aceita meu Jesus que é de coração. E o Jesus que era aguardado, esse sim que foi chamado, esse é o Filho de Deus.